E aí, gente, tudo bom? Nossa, é o quarto vídeo que tô gravando no mesmo dia. Eu tô animado, hein? Vamos fazer então Catacomb Caverns. Essa é uma fase que eu não gosto, eu acho muito chata. Você vai ver porque que eu tô achando que eu vou achar ela chata. Como eu já havia falado, essa é uma das poucas fases, eu acho que sim, que não tem Banzai Bill, só tem Rex. Pois é, irônico, né? Eu já havia falado em um dos outros vídeos que geralmente as fases possuem... Pera aí, eu perdi o controle. Beleza. Já falei que a maioria das fases que possuem Rex tem Banzai Bill. Bem, eu vi explicações de que é porque eles estão na mesma gama de sprites. E como a edição de hacks é meio complicada, se você for usar apenas o Luna Magic sem complementos, fica um pouco mais complicado de você inserir outros inimigos. A gama de inimigos que você tem é muito pequena, então acaba que o Banzai Bill acaba sendo um bom complemento para o Rex, né? Acho que é isso. Me corrija se eu estiver errado depois. Bem, agora eu vou falar porque que eu não gosto dessa fase. Olha os super culpas. Tem muitos super culpas nessa fase. É por isso que eu não gosto dela. Nossa, eu já ia falar. Estranho não ter levado o hit até agora, mas acabei de levar. Não tem jeito, você vai acabar levando hit desses bichos. Não tem jeito mesmo. Mas... paciência, né? Tô enrolando um pouco aqui. A música do deserto de novo. Beleza, já passei. Não é que foi rápido? Pensei que ia demorar mais. Vamos lá então. Plataformas com contagem regressiva. 4, 3, 2, 1, 0. 1, 0, 1, 0. E aí, mais Rex. Vambora. A próxima fase de uma vez. Pyramid Pass. Outra fase um pouco enjoada. Aqui tem o Yoshi, o filhote de Yoshi amarelo, né? Vou mostrar o truque dessa fase. Bem, eu acho que não vai precisar fazer isso. Se você acionar um P-Switch que tem por aqui, não lembro aonde, você vai entrar nesse cano aqui com bônus. Eu vou passar direto. O truque é você pegar esse único culpa azul e sair voando. Como o Yoshi é amarelo, então é só cuspir o casco que vai embora. Esse bloco aqui é um bloco rampa. Tipo, se você andar no sentido, você cai. Você vê que ele é rampa, ó, vai descendo. Só aqui que esses blocos aparecem. Não entendi porque que eles não foram usados em outras fases, né? Mas são coisas do autor. Ih, será? Não, pera aí. Ó, deram pé ao casco. Eu pensei que... Não, pera aí. Beleza, nossa, ainda tô com casco. Legal. Esse é o único casco azul da fase inteira, então se você conseguir preservar ela, você vai conseguir passar a fase com uma facilidade tremenda. Essa aqui é a dica. Agora, se não conseguir preservar, vai ser um pouquinho chato, porque tem que saber como descer esses blocos aqui. De forma a não ter problemas.
Nem preciso mais. Já estou no final da fase, então não vou precisar mais do Yoshi. Não sei se você lembra, mas a gente não consegue passar com o Yoshi. Então, vambora. Para Sandy Shrine. A pirâmide de Sandy. Eu vou mostrar... De areia, quer dizer. Eu vou mostrar onde que tá o Secret. O Secret é a coisa mais maluca que eu já vi. Você vai, tipo, entrar nesse cano, se suicidar. Sério, esse é o único cano que dá pra fazer isso. E, tipo, se você não pegar o tempo, você vai acabar morrendo. E fechamos o ciclo. Vou fazer o seguinte... Ficou pendente de eu fazer alguns segundos realities. Voltei, eu espero, né? Ter voltado. Vamos para Starlight Zone. O que eu tenho a comentar dessa zona aqui? Que ela é um pouco chata. Simplesmente isso. Você vai ter muita dessas bobombs, muito desses cascos, desses spiny things, esses negócios 500. Isso não sei se você notou, mas eles são diferentes no Second Reality do Reino do Cogumelo, do Mushroom Kingdom. Me suicidei de novo. A musiquinha é legal. De novo que eu tô falando isso. Acho que é de Sonic. Bem, se você não tiver nada, é só você vir aqui que você ganha um cogumelo. Mas eu tô com uma pena, então... É isso aí. Não me importa. Uma nuvem infinita. Modo like a boss de passar as fases. Aqui é bom você correr um pouquinho, porque o tempo aqui é curto. No que pareça, na minha opinião, o tempo é curto. A fase é um pouco grande, né? Se demorar muito em certos estágios, você vai acabar perdendo muito tempo. Eu vou passar uma vez só, porque o final ele vai ficar visível quando eu passar. O final normal vai ficar visível quando eu passar o final alternativo, o segundo final, que é o Secret. É só você passar por baixo, ó. O final normal é só você passar por cima mesmo. Agora, o segundo final, que é o Secret, você vai passar por baixo. Então eu vou passar em off o final normal, só pra zerar o jogo, né? E aí é só você fazer isso. Só seguir normalmente na fase e acabou. Yo! Última fase dessa zona Sonic aqui, Scrap Brain Zone. Aqui, eu não sei se você se lembra, tem o Blue Switch. Então, a primeira coisa, pra você ativar o Blue Switch é você vir aqui em cima. Você tem que vir com a capa, não tem opção. Você vai voar aqui e ativar esse switch. Você tem que fazer isso, senão você não vai conseguir ativar esse Blue Switch. No caso, que é o único final, né, no caso. Se no final você vai dar um retorno na fase, no mundo. Nossa, eu lembro que na primeira versão da hack, do Second Reality, isso aqui tava com um layout de um castelo, tava estranho. Tava com música, acho que de Bowser. Ficou muito estranho, não combinou muito bem com o estilo de fase. Já esse layout, todo esse redesenho ficou excelente pra hack, pro jogo. Pra hack não, pra fase, né? Bem, essa fase eu também vou ter que cortar, que eu vou mostrar os dois caminhos, né? E pra chegar onde os dois caminhos vão se dividir, é um pouco distante, como você tá vendo. Que tem muito desses Twimps. Toma cuidado com esses Twimps.
conservar pelo menos uma pena, porque vai ser necessário. O que é pra fazer aqui agora? Você vai fazer isso aqui. Vai pegar isso. E detonar esse negócio aqui. A gente vai passar por aqui. Tá vendo que tem uma barreira azul aqui? Ai, não! É bom a gente conservar uma pena porque vai ser necessário. Agora tem um pequeno puzzle. Tá vendo que esses negócios estão alternando? Então, você tem que ir seguindo. Você não pode cair, senão você não vai morrer. Você vai ter que voltar tudo de novo. Voltar tudo de novo é um pleonasmo, então voltar tudo. Não é uma fase, né? Só esse pequeno puzzle que você vai ter que voltar. Não! Eu não tenho paciência de voltar tudo. Uma lua e o switch. Yay! Eu vou cortar o vídeo. Quando eu voltar, eu estarei naquele ponto onde eu fui pro switch. Até daqui a pouco então. Voltei, vamos lá. Vamos terminar isso aqui logo, né? Boa, isso! Será que eu vou poder carregar o casco? Ah, vou. Ah, é outro portal. Isso aí. E a próxima saída vai dar direto pro Castelo 7. Só que o último warp vai estar só no Castelo de Bowser, não no Castelo 7 mais. Ou seja, o Castelo 7 não tem nenhum secret. Fique sabendo disso. Bom, gente, vou encerrar por aqui porque o restante do vídeo anterior deu um problema de gravação. Começou a travar em algumas partes. Por isso vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Um abraço, meu nome é William e tchau, tá bom?